Aqui, minha gente, ó, meu cultivo de abóbora no meu quintal. Já colhi, ó. Quantas abóboras? Três. Tá vendo? Que maravilha! Vamos cultivar no nosso quintal, um pedacinho de terra que você tenha. Você cultiva e já não compra, olha aí, gente, ó, três abóboras. Quem planta abóbora não passa fome, né? Então, tá aqui, ó. Vai faz muitas coisas, sopas, a gente faz purês, cozido no feijão, não é? Faz bolo de abóbora. Então, a abóbora tem mil e uma utilidades. Então, quem planta abóbora, não é? Colhe essas maravilhas. Eu colhi no meu quintal. Tem um vídeo aí que eu mostrei para vocês, tá? Como plantar abóbora no quintal. Elas produzem, viu? Vamos plantar? Tchau, curte e compartilhe.